Pra onde vamos? Pro templo no Bosque Selvagem. Por quê? Vai ser mais fácil explicar quando a gente chegar. O Odin disse mais alguma coisa lá fora? Sim, ele disse que não liga mais pra Jotunheim. Que os gigantes podem ficar com os segredos deles porque ele já impediu o Ragnarok. Será que ele sabe que todos os gigantes morreram? Eu tô é com medo que ele não se importe mais com isso. O que ele quer? O que aconteceu? Tão perto de casa. Invasores guerreando entre si? As flechas não são deles. Tem outra coisa aqui. Mas aqui. É recente. Será que entraram quando estava sem a proteção? Isso. O Odin estragou de vez o feitiço de proteção. Quase na ponte. Ah, acho que a ponte já era. Vamos ter que achar outro caminho pro templo. Por que veio a esse lugar sozinho, rapaz? Eu tive sonhos me chamando pra cá. Sonhos. Nossa! Aquele ainda tá vivo. Não. Olhe de perto. Hell invasores agora? Quem tá fazendo isso? Acho que é esperar muito que o inimigo dele seja nosso amigo. É, provavelmente. Foco! Pista! Sério, quem anda pendurando invasores assim? Espere. Nossa, mas que raios foi isso? Alguma coisa forte e perigosa. Fique atento. Aham, vou ficar muito atento. O templo fica ali, só temos que achar um caminho. Faz um tempo. Não fui eu. Lista! Lembram quando eu falei de alguém que podia ajudar a conseguir respostas sobre os gigantes e o Loki? O Tyr. Antigo deus da guerra deste mundo. Que está morto. Bom, para um cara morto, ele tem chamado bastante a atenção de Odin. Né? Ele sabe que o Tyr pode unir os reinos contra ele. Além disso, o Tyr era o maior aliado dos gigantes. Então... Chega.
Aquele pilar não tava no caminho da última vez. Como eu tava dizendo, o Tyr era aliado dos gigantes. Então vai ficar do nosso lado se a gente encontrar ele. E se alguém sabe quem eu sou, é ele. A gente tem que encontrar o Tyr. Não tem jeito. São muitas hipóteses, Atreus. O que você sabe? Você vai ver. Ideia do que o rapaz achou, mas ele diz que tem provas. Já que viemos até aqui, vamos ver. Muitos corpos. É melhor ir andando. Já era! Vai! Usa as lâminas! Fogo nele! Rápido, taca fogo neles ou voltarão. Atrás. Pista! Em cima! Não é engraçado Fimbulwinter enfraquecer nossa magia, mas fazer monstros surgirem de todos os cantos? Foi só falar. Matar, causador do inverno. Isso, você entendeu. O que será que quer dizer? Ah!
Scully. Certo. Hã? Ele está mesmo bom nisso. E mais uma cena tenebrosa. Vista! Esquerda, cara! Eu já vi muita matança, mas já é demais por uma manhã só. Não! Cara! Perseguidora! Cuidado, cara! Deve ser um Nista! Corpa essa! Chifres brilhando! Pode ser um ponto fraco! Corpa essa! Pra mim já deu. Fimo, Inter, Frey, invasor. Do nada, Thor e Odin. E agora, perseguidoras da floresta. Aqui não é mais seguro. Pai, o escudo que a mamãe deu pra você. O Thor danificou ele, mas agora... Talvez os anões possam dar uma olhada. Talvez, depois. Vamos, a gente pode entrar por aqui. Por que estamos aqui, amigos? Então, você lembra daqueles santuários que a gente achou? Que mostravam a história dos gigantes? O painel esquerdo era a origem e o direito era o destino deles. Sim. Nós achamos vários. Eu vi eles. Bom, a gente não entendeu tudo na hora. Bom, o pilar desmoronado é novidade. Mas o altar fica do outro lado. O que foi ali? Logo à direita. Isso aí! Vamos!
Viram? Ora, essa é nova. Vamos? Atreus, espera! Esquece, ele não vai esperar. O que é isso, rapaz? Onde a gente está? Em um lugar que só os gigantes podiam ver. Esses altares contam a história deles para o mundo. Mas acontece que as histórias verdadeiras, as secretas, essas eles guardaram aqui, dentro. Lembra da história de Skoll e Hatt, os lobos gigantes? O Odin capturou eles porque acha que isso vai ajudar a controlar o início do Ragnarok. Eu lembro. Mas essa não é a história toda. Olha, isso mostra os gigantes libertando Skoll e Hatt. Estão livres? Isso é o passado ou o futuro? Depende de quando você olha. Falou como um gigante. Viu? Os lobos estão bem, em algum lugar em Vanaheim. Acho que Odin nem desconfia que estão lá. Olha eles, perseguindo o sol e a lua. Velhos hábitos. Até que, olha, a lua é roubada. De algum jeito. Atreus. Viu? O Hatt não tem nada pra perseguir. E dizem que o roubo celestial é um crime sem vítimas. Não sei direito quem é. Mas alguém aparece e resgata a lua. E aí, a lua bloqueia todo o sol. Um eclipse total. Faz 100 invernos que não vejo um desses. Depois eles perseguem uma flecha e as coisas voltam ao normal. O que isso tudo tem a ver com... Tô chegando lá. Olha, é o Ragnarok. Tá vendo quem lidera os exércitos contra o Odin? É o Tyr. Se ele vai aparecer pro Ragnarok, quer dizer que tá vivo. Certo? Mimir, é possível? O Odin me disse que matou o Tyr, e ele confiava em mim na época, ou eu achava. E se não matou? E se ele só trancafiou o Tyr em algum lugar esse tempo todo? De novo as hipóteses. Basta. Espera! Nós vamos pra casa. Espera! Eu quero te mostrar mais uma coisa. Tá logo ali. O que é isso? Tudo o que eu achei. Bom, quase tudo. Um artefato de gigante. Foi até Jotunheim de novo? Não. Achei em um dos santuários. Santuários. Quantos você já visitou? Bom, eu... Todos? Todos os que estão aqui em Midgard, pelo menos. Não sei o que é. Mas é importante. Como tudo isso aqui. Quando estava em um dos santuários, vi uma imagem do Tyr aprisionado. Mas não sei onde. Tem pistas nos outros santuários. Falam de fumaça preta e terra com sangue. Mas a gente não conseguiu entender direito. A gente... O Sindri tá me ajudando. Olha, eu pedi ajuda. A ideia não foi dele. Precisava de alguém na retaguarda. Fumaça preta. Terra com sangue. A prisão está em Muspelheim? Acho que não. O Odin não costuma visitar os reinos primordiais. E terra com sangue? Pode ser uma mina, hein, cara? O reino dos anões, talvez. Svartalfheim. É, pode ser. As minas tinham fumaça preta. E o Odin também controlou os anões por um bom tempo. Então é isso. O Tyr tá preso em Svartalfheim, em uma mina.
Bom, e agora? Casa. Por aqui. Rapaz, mesmo se a gente aceitar procurar o Tyr, como é que vamos para Svartalfheim? Sabe que Odin bloqueou as viagens entre os reinos. O Sindri disse que tem alguma ideia para isso. Sindri tem ideias demais.